Existe um outro enfoque, que é o enfoque dos valores do negócio, né? Há uma vertente, uma informação que me parece que ela não é verdadeira, né? Que é, tudo gira em torno de 1 milhão de euros. Perdão, um jogador como o Diego Souza não vai ter uma multa no contrato de 1 milhão de euros. Não dá para ter. Também não são os mais de 30 milhões ditos pelo Sport Recife. Está distante, né? Os valores estão distantes. Ali, hein? É, de 1 milhão de euros para 30 milhões de reais. De 4 milhões de reais para 30. Há uma diferença enorme. O Palmeiras, essa é uma informação que eu obtive de uma importante fonte do Palmeiras. O Palmeiras trabalha com um número em torno de 15 milhões de reais, que seria a liberação do jogador. Sendo que o Sport Recife ainda não fez a aquisição total da liberação do jogador, porque metade pertence ao Fluminense. Então, existe uma conversação a respeito disso. Palmeiras pagaria metade para o Sport, outra metade para o Fluminense, ou pagaria só metade do Sport e depois se acertaria com o Fluminense, ou esses 30 milhões são totais para o Sport. Então, existe uma discussão de valores nesse momento.